Café com Unicerp. Café com Unicerp. Orientações, dicas e entrevistas que vão discutir temas importantes para você e sua família. Fique ligado, Café com Unicerp, toda quarta-feira às 9 horas, dentro do Show da Manhã com Carlinhos Bio, na Difusora FM 95,3. Pois é, gente, o assunto de hoje, dessa quarta-feira fria, né? Mineração e barragens. Tô recebendo aqui o professor doutor Gilberto Fernandes, que é professor supervisor de estágio do curso de engenharia civil do Unicer. Professor, bom dia, seja bem-vindo ao Show da Manhã, alegria recebê-lo aqui. Bom dia, Bill, bom dia a todos os ouvintes da Difusora. Para nós é um prazer e uma honra estar aqui, para que a gente possa aí comentar e discutir esses temas que são bastante atuais, né? Verdade. Tá em foco aí no país e no mundo, né? Mineração e barragens. Pois é, inclusive dois fatos, um mais recente agora, um já tem algum tempo, que criou uma certa crise dentro do setor minerário brasileiro, dentro de Minas Gerais. Até a primeira pergunta minha é o seguinte, são várias barragens em Minas, porque o solo mineiro, o subsolo mineiro, melhor dizendo, é rico. O que temos no subsolo mineiro? Em cima a gente sabe que tem, né? É fantástico, um povo maravilhoso, que faz pão de queijo, etc. Mas e no subsolo? Pois é, no subsolo a gente tem minerais e a gente então precisa ter em mente o conceito de mineração. A mineração nada mais é do que você extrair minerais. E minerais, ele tem um valor econômico fabuloso. Isso desde a antiguidade. Certo. Se você for olhar, a gente teve aí o diamante, né? O bronze, o cobre. Então, buscando o conceito de mineração, que é uma indústria de extração de minerais. E qual é o conceito do mineral? É um composto inorgânico de formação natural, é igual você colocou. No subsolo, você tem então esses compostos na forma natural. Entendo. E a mineração é essa arte de você extrair esse mineral de uma forma que você possa agregar valor. E como que é feito isso? Na verdade, esse mineral, ele vem como que dentro de um cobertor, que é o solo natural, e ele vem no subsolo. Então você precisa extrair esse solo superficial e chegar nesse mineral, né? E esse mineral, ele tem um valor na nossa vida bastante intenso. Igual você colocou, em Minas a gente tem aí em média de 80 compostos inorgânicos, que são esses minerais. Então a gente temos muita sorte de ter esse subsolo rico, né, em minerais. E a atividade de extração e beneficiamento precisa ser bem, vamos dizer, estudada, para que o dano ambiental agregado, já que você vai ter que escavar e depois você tem que quebrar o solo ou a rocha para poder, a partir daí, você purificar o mineral. Ele vem pronto, a natureza já o fez, ele está pronto. O que nós temos que buscar é tirá-lo para que poder você vendê-lo. E no caso, por exemplo, vamos citar o caso aqui de patrocínio. Sim. A gente tem aí o fosfato. Né? E ele é um óxido de fósforo e ele tem então um valor econômico, né, bastante alto na indústria de fertilizante. Então nós temos que extraí-lo, tirar esse cobertor para poder quebrar esse solo, no sentido de você aumentar o teor. Porque para você ter uma ideia, embora ele venha com a forma química dele pronta, mas o teor é baixo. A gente encontra ele na natureza com 5%. Você precisa transformar em 100%. Então você vai ter que extrair o que a gente chama de rejeito, né, para poder aumentar esse teor. Então é uma indústria, né, bastante promissora, com valor econômico destacado, né, numa matriz econômica de um país, de um estado, de um município. Então ele não pode ser
Vamos dizer assim, abandonado. De forma nenhuma, nós temos que realmente trabalhar no sentido de que essa extração, porque você tem dois momentos na retirada desse mineral. Primeiro, você tem que tirar o cobertor, solo natural. E normalmente ele é chamado de estéril porque ele não tem valor econômico. Você precisa depositá-lo, a gente chama de uma pilha, seria na verdade uma nova montanha. Você está tirando para descobrir o veio do mineral que você quer. Esse mineral ele não vem com 100%. Seria ótimo, por exemplo, o diamante, o ouro, ele já vem com 100%. No caso dos outros minerais, não. Você precisa, então, aí fazer o que nós chamamos de beneficiamento ou um tratamento. Em que consiste esse tratamento? Consiste em você quebrar esse solo ou essa rocha para que você possa purificar. Torná-lo puro, né? E isso então vai gerar o quê? Um resíduo. E esse resíduo, no beneficiamento, você tem que usar água. Então você tem, no processo de beneficiamento, que construir um reservatório. Então, se você verificar a barragem, o que é a barragem? É um reservatório, onde você vai colocar esse resíduo, para que você possa então purificar o minério. Que é o que vai te dar o retorno financeiro. Né? E aqui em Patrocínio é um fosfato, né? Uhum. Mas agregado nesses resíduos não tem um outro tipo de minério que é comum na nossa região aqui, que poderia ser utilizado também? Ou entende-se que pelo valor, né? Não é vantajoso? Tem. É sempre o solo ele é bastante heterogêneo. Certo. Você tem sempre vários minerais presentes. Né? E você então tem que verificar o teor do ponto de vista econômico, porque só para você ter uma ideia, para cada um de fosfato que você vai retirar, você tem 6 de resíduo, e esse resíduo ele precisa ser acondicionado. Qual é hoje o ponto de avanço tecnológico? É fazer a retirada desse resíduo pela via seca, para você não usar água, porque a água, ela no processo em que você tem que usar compostos químicos e às vezes com elementos pesados, que vão contaminar e danos ambientais agregados. Entendi. Então, o avanço tecnológico é que vai proporcionar a recuperação dos outros minerais presentes. Porque o teor é que vai te dizer, olha, hoje economicamente está viável, hoje não está. Por isso que a gente usa pilha para poder depositar o estéril, porque no estéril você tem lá uma gama de minerais em teores baixo. Mas amanhã esse teor pode ser economicamente viável. A gente tem o caso, por exemplo, do ouro. O ouro, em determinada época, a gente, abaixo de 12, 13% de teor, ele não era explorado. Hoje nós estamos 7%. Olha só. 7% você já está extraindo. Mas de acordo com a demanda de mercado, ou seja, a necessidade do mercado mundial, porque nós somos exportadores, né? Exato. Consumo interno e também exporta essas matérias. Exatamente. Essa demanda, ela envolve muito, vamos dar um exemplo, o caso do níquel. Né? Você hoje está trabalhando no teor de 2%. Porque a demanda internacional é grande, o valor agregado é alto, né? Você trabalha com $60 a tonelada. É o caso do minério de ferro, né? Nós estamos hoje trabalhando $90 a tonelada, já tivemos até 180. Então, em função da demanda internacional, os nossos minerais, né? O nosso subsolo, como você colocou, fornece a matéria-prima. E nós temos aí estar atento, né, a esses depósitos que a gente tem que fazer, porque eles amanhã poderão ser fonte, poderão ser mina, para onde você extrair um determinado mineral que, a partir da procura, né, ele vai ter um valor que economicamente fica viável a sua exploração. Interessante. Uhum. Inclusive com esses rompimentos, houve negligência, essas barragens eram barragens antigas, né, até mesmo para a gente citar esses incidentes ou acidentes, né, eu acho que ocorridos aqui em Minas Gerais, até para a gente buscar aqui para nossa região qual que é a realidade de hoje aqui. Lá, na sua avaliação profissional, o que aconteceu? Pois é, as barragens, elas são dispositivos de contenção. Na verdade, é um reservatório. Esse reservatório, pelo fato dele abrigar, ele condicionar grandes volumes,
ele tem uma necessidade de ser um projeto bem elaborado, uma construção bem fiscalizada e uma operação em conjunto do empreendedor com os órgãos de fiscalização, uma ação conjunta para que essa operação e manutenção seja efetivas, eficaz. O que acontece é que as nossas barragens, elas possuem ótimos projetos, né? Foram construídas com tecnologias de ponta. A nossa engenharia brasileira é reconhecida mundialmente como detentora, né, de uma tecnologia de barragem de primeiro mundo, de primeira ordem, né? Temos reconhecimento do Canadá, dos Estados Unidos. Então, não existe uma causa única, ô Bill. O que nós temos é, às vezes, a manutenção, ela não é feita com o devido cuidado necessário. Porque, como tudo que a gente tem nesse mundo, né, ele precisa ser cuidado, ser olhado. E a barragem, ela é uma estrutura em que você tem vários setores delas que precisam ser acompanhados durante a operação, com uma manutenção eficiente. Você tem, por exemplo, uma fundação, né, em que você tem que ficar atento com a percolação de água. Você tem um vertedouro. O que é um vertedouro? É um canal de fuga quando você tem um excesso de água acumulado. E você tem os taludes, que são, vamos dizer assim, a elevação para conter, já que é um reservatório. E essas estruturas, elas precisam serem bastante acompanhadas de perto. E a principal estrutura da barragem são os filtros. Qual é a função do filtro? É deixar que a água tenha o seu curso natural. Ela não pode ser retida e não pode passar pelo maciço da barragem. A gente tem na barragem um núcleo dela, que é feito de argila, um barro com bastante plasticidade, e que a água não pode chegar ali. Então você tem então um dreno, que a gente chama de a drenagem principal da barragem, e a água, então, quando ela bate nesse dreno, e o que é um dreno? É um caminho preferencial para a água, feito de areia, feito de brita. E você então tem canais ali para a água se dirigir, né, com melhor facilidade. Em vez dela ir para o solo, que é bastante fechado, né, ela vai para a areia e para a brita. Só que quando ela passa, normalmente ela deixa o sedimento. O que é sedimento? São pedaços pequenos de solo. Esses sedimentos vão se acumulando e vai fechando os canais que você tem entre a areia e a brita. Qual é a consequência? A água não mais está passando e ela começa a ser represada. E esse represamento, quando ele atinge o centro de gravidade da barragem, o efeito é um saturamento. Ele fica como se fosse uma lama umedecida. E isso faz com que o coeficiente de segurança... O que é o coeficiente de segurança? É você verificar em estado crítico o que pode destruir aquela estrutura, né? E a norma brasileira 13.028, ela fala que o coeficiente de segurança tem que ser 1.3. Significa que você tem que construí-la e deixar como se você tivesse colocar resistência nos materiais de construção o dobro que você precisaria para poder não ocorrer a ruptura. Agora, quando você tem um umedecimento, o filtro não funcionando, ou então uma erosão regressiva de talude, a estrutura começa a sofrer, né, uma ruptura que vai lentamente crescendo. Por isso que, na verdade, são várias causas. Você tem, então, a fiscalização não estava sendo feita da forma eficiente, o empreendedor, em função até de redução de custo, tem uma preocupação só com o produto, né? Porque a mineração, ela tem os vários setores. Tem o setor que está lá só produzindo o minério. Tem o setor que está contendo o resíduo, que é a barragem. E esse acompanhamento não estava sendo feito da forma eficiente. Então, a gente, hoje na engenharia, tivemos esse susto, né, de verificar que, embora os projetos sejam bons, né, a operação bem executada, mas na manutenção, durante a operação, não estava sendo verificados os relatórios. Entendo, aí ocasionou tudo isso. Isso.
Gente, são 9h46. Só um questionamento aqui. Para contenção da água numa barragem hidrelétrica, por exemplo, são feitas barragens com concreto, aí feito toda uma estrutura de ferragem, etc. e tudo mais. Não seria mais viável, isso é assim, uma visão aqui de um cidadão extremamente leigo dessa área, de ter feito essas barragens dessa forma, com essa estrutura, porque impediria de acontecer fatos como vem acontecendo, porque dá para se projetar lá na frente, falar, olha, um dia isso pode acontecer, ou isso vai acontecer. Ou seja, vidas perderam, uma série, porque as barragens de hidrelétrica, né, feito, tudo bem que ali é o puro líquido, é água, mas existe a água, contém-se a massa, libera-se a água, né? Não seria mais viável, professor? Perfeitamente. Não digo viável assim, economicamente eu acredito que não, mas optaram pelo mais barato, né? Pra eu entender. É isso que eu ia te colocar aqui. Nós temos para poder construir barragem, mesmo as barragens de solo, argila, de enroncamento, que é de pedra solta, e as de concreto, igual você citou, a gente tem uma tecnologia, vamos voltar ao caso de solo. Certo. Ela poderia ser executada em camadas de 20 centímetros de espessura para você fazer a compactação numa tecnologia de umidade ótima. Isso significa que você vai estabilizar a camada de solo com espessura máxima de 20 centímetros. E isso você está vendo que então demoraria mais tempo e o custo seria maior. O que que a mineração optou? Optou por fazer as barragens colocando o resíduo do próprio rejeito, né? O que está sendo extraído, e ele é um elemento mineral pesado. Então, ele é simplesmente depositado em camadas bastante superiores aos 20 centímetros, e o fato principal, igual você colocou, é custo. Ficaria mais caro. Então a mineração, em função de valor agregado e de custo, ela optou para fazer barragens usando o próprio rejeito e não fazendo a compactação, só depositando esse material. O que que acontece quando você coloca um material pesado, densidade 4? O solo, a densidade é 1.7, né? O rejeito de mineração é 4. Se você deixar ele simplesmente depositado e ele ficando seco, ele está estável. Agora, se a água chegar, ele vai umedecer. Desestabiliza tudo. Então, você poderia me perguntar, então essas barragens são seguras? Elas são seguras desde que você faça uma cobertura de concreto, o que é feito no Chile, nos Estados Unidos, após acidente. A gente deve lembrar que esses acidentes não é só uma exclusividade brasileira, não. No mundo, a gente tem, em média, duas por ano. Eu mesmo estive na China fazendo uma consultoria a respeito de ruptura de barragem em 2010. Também ocorreram lá, em função dessa opção, né, do mais barato, e que apoiado numa drenagem, essa drenagem, ao ser comutada, ser fechada, ela não tira a água vai umedecer. Mas qual que seria o fator de segurança? É você estar fiscalizando de perto. Entendi. Então eu acho que dá para usar sim, né, a tecnologia de mineração, desde que você tivesse uma ação eficiente. Agora, se nós vamos, igual você colocou, no futuro pode acontecer? Pode. Então vamos fazer com a tecnologia das hidrelétricas de compactação. Ficaria perfeito. 10h07, segue aqui, né, o nosso café com o Unicep. Eu estendi porque é muito importante nós falarmos da nossa região. Hoje a gente vê o temor, né, dos moradores ali da região de Barão de Cocais, ou seja, com o risco iminente de rompimento da barragem lá. O pessoal não dorme, a vida econômica da cidade praticamente zerou, né? Ou seja, afetou muitos setores da economia, a população, ou seja, é um problema sério. E as pessoas falam, poxa, a gente tem aqui na nossa região barragens. Qual o perigo para patrocínio? Aliás, vamos começar o seguinte agora, o professor Gilberto. Nós temos aqui a extração aqui em Patrocínio, isso, né? Perfeito. Com a Mosaic, né? A Mosaic. Uhum. Aí, na região de Serra do Salito, nós temos também a Iara. É o mesmo minério? É fosfato nas duas, isso, ou não? É, fosfato nas duas. Pois é. Na nossa região, aqui em Patrocínio, dentro da área de Patrocínio, na antiga Vale ali, o pessoal ainda refere-se a Vale, mas a Mosaic, ali tem barragem ou não? Não tem. Sim. Não tem. Aqui, o complexo de mineralógico de Patrocínio, ele é composto por uma mina de extração, né? Onde você tira o estéreo,
O estéreo é aquele cobertor que eu comentei, certo, que vem protegendo o minério. Certo. E é pela via seca, né? Ele é feito através de trator, de esteira, escavadeira e caminhões. E você tem, então, a mina, onde você extrai esse estéreo, né? Esse estéreo é levado por uma pilha, numa distância de 5,5 km, onde você coloca esse estéreo, que é um solo, né? Numa forma seca. A matéria bruta, né? Matéria bruta. E o minério, ele é extraído, ele é transportado por caminhões até uma pera ferroviária, onde ele é embarcado para o complexo minero-químico de Araxá. De Araxá. Onde ele vai ser beneficiado. E no tratamento, que é o beneficiamento desse minério, é que você tem que ter a barragem. Porque aí você tem a via úmida, onde você vai ter filtração, e aí você tem o rejeito, que é uma lama que precisa ser contida. Então, em Patrocínio, nós ainda não temos a barragem. Ou seja, esse ainda não descarta a possibilidade de termos. A gente entra já nesse assunto. Uhum. Falando de Serra do Salitre, lá tem a extração e o processamento, o beneficiamento? Perfeito. Ah, lá a planta aí tem barragem, então. Tem barragem. A planta é completa, né? Ela tem a mina, a extração, tem a usina de beneficiamento e já sai o composto pronto, né? Por ser uma barragem nova, por ser um empreendimento imobiliário, minerário novo, ou seja, essa barragem, ela como que ela está a nível de volume? Ela tá cheia, tá pela metade, tá começando agora, tem perigo de rompimento ou não? E se tiver rompimento, tem perigo de afetar patrocínio? Pois é, como está no início o empreendimento, né, não existe o risco de ruptura. É uma estrutura que foi projetada, né, que foi construída com tecnologia de ponta, então ela está no início de operação, né? Então, se você for olhar a questão do risco de ruptura, é que você trabalha uma matriz de risco onde você coloca as quatro estruturas, né, existentes dentro da barragem, e você analisa nessas estruturas danos. Como a Dayara lá na Serra é nova, né? Certo. Ela ainda está começando a operação, então esse risco não existe. E mesmo se tivéssemos um nível, essa matriz de risco, você coloca as quatro estruturas e avalia se tem algum dano. E normalmente esse dano é tempo de uso, é a operação que leva a essa degradação. Certo. Então, como lá começou, agora não tem. Mas se tiver, você teria então que classificar em três níveis, né? De 1, 2 e 3. O 3 sendo a iminência de ruptura, e é quando você tem então um dano, né? Quer seja na fundação, quer seja no canal de fuga, quer seja no filtro ou na estrutura de talude da barragem. No caso lá, se acontecer, não afetaria a gente aqui, por causa da calha de drenagem. Então você não tem esse risco. Não tem risco. Não tem risco. Agora, onde tem risco é Araxá, para onde esse minério que é extraído aqui da Mosaic, na área de Patrocínio, para Patos de Minas, que está, para Araxá, que está no nível 3, né? Exatamente. E esse risco, nível 3, obviamente, ele foi progressivo, né? Partiu do 1 para o 2 para o 3. Perfeito. 3 é o máximo. Seja, está paralisado lá as atividades. Exato. Lá houve uma. Após o evento lá em Brumadinho, né? O próprio empreendedor, também aí nesse caso a Agência Nacional de Mineração, processou uma vistoria geral em todas as barragens. A gente tem até no site da Agência de Mineração o estado que se encontra, está em processo aí quase todas as barragens fazendo essa fiscalização com relação a essa árvore de risco. Você vai lá, verifica visualmente, né? Roda a estabilidade através de um software, né? Um programa de computacional, onde você verifica qual é a questão da estabilidade. E você então teria condição, né, de dizer o seguinte: olha, essa barragem está com risco. O caso de Araxá, né, ela tem uma barragem com mais de 35 anos de uso, né, com vários empreendedores, e isso então levou a uma degradação, né, por falha de manutenção, e que agora foram identificadas em função de Brumadinho. E aí começamos a olhar a manutenção, o estado que se encontrava, os empreendimentos, as barragens, e Araxá está paralisado em final de abril, e a perspectiva de ações de correção estão sendo executadas lá, no sentido de voltar
a ter a segurança da barragem. Esse é um assunto bastante importante, né? Nós não precisamos ficar, vamos dizer assim, alarmados nem preocupados, certo, porque a engenharia já identificou a falha existente lá na barragem de Araxá, e já está sendo feito as medidas de correção. Por isso foi interrompida a produção, né? No caso aqui do CMP de Patrocínio, o minério não está sendo mais transportado, né? As atividades, inclusive, estão paralisadas. Estão, né, paralisadas. Só estão fazendo mesmo a retirada do estéreo. E lá em Araxá também está paralisado em função das correções que estão sendo feitas. Quais são essas correções? Desobstrução dos filtros, o rebaixamento da lâmina d'água, porque em função do filtro está comatado, está fechado, a lâmina d'água subiu, elevou. E aí estava com um nível de 3,5 metros. Está sendo rebaixado através de bombas. Ah, sim. E está sendo alteado os taludes para poder comportar. E a perspectiva é que em final de agosto, início de setembro, essas obras de recuperação estejam concluídas. Aí a agência vai voltar a fazer uma nova vistoria em loco para poder checar. E aí sim, em caso positivo das medidas de correção, esse nível 3 seria rebaixado e ela voltaria a receber, a operar. Caso Deus queira que não, né, viesse a romper essa estrutura lá de Araxá, o Patrocínio seria afetada? Não. A calha de drenagem, o que nós poderíamos ter são consequências de efluente de rios que poderiam estar na mesma bacia. Mas risco de área, por exemplo, de inundação, não. Nós não teríamos, tá? Porque a calha de drenagem, ela vai no sentido de Sacramento, né? Então, nós não teríamos nenhum risco com relação a isso. Professor Gilberto, a pergunta que não se quer calar, o senhor citou nas suas falas aí, ainda não. Uhum. Ou seja, eu entendo isso como uma possibilidade de, né? Nós não temos a planta química aqui em Patrocínio. Eu imagino, a nossa jazida aí, segundo comentam, ela de fosfato, ela pode ser explorada em torno de 200 anos. Ou seja, com o tempo, eu imagino que a planta química próximo ao local de extração e sua economia de transporte ao longo do tempo seria uma coisa que eu imagino que esteja dentro dos planos da empresa de colocação dessa planta química aqui em Patrocínio. Existe essa possibilidade realmente? Perfeitamente, existe sim. Porque, veja só, o Brasil ocupa a sexta colocação na produção mundial de fosfato. E nós somos o quarto consumidor desse produto. E aqui, no nosso município, né? A planta de Patrocínio, você tem aí uma capacidade instalada de 6,5 milhões de toneladas, né? Com uma previsão aí de exploração de 20 anos. 20? 20 anos. Já ouvi falar 200. Não, 20 anos. Com a planta atual. Com a planta atual. Isso, as reservas é isso mesmo, é 200. Você tem reservas imensas ali no nosso subsolo. Entendo. Agora, o que quer dizer o seguinte, igual você colocou, a planta química, ela normalmente ela é feita junto da mina? Sim. Em todo empreendimento, você quando vai lavar o minério, você já coloca o beneficiamento junto, o tratamento junto. Igual foi feito na Iara, aqui na Serra. O que aconteceu aqui em Patrocínio foi que o aporte financeiro, em função de um ano difícil do empreendedor da época, que era a Vale, por insucessos na Argentina, na África, foi cortado o investimento. Mas eu acredito, né, porque essas informações são do empreendedor, que a colocação da planta química, ela é uma necessidade para você, inclusive, ter uma margem de lucro para o empreendedor. Para nós, como sociedade, como população, é benéfica ou é ruim? Ela vai trazer benefícios para a sociedade, emprego. Para o poder público, arrecadação de tributos. Porque na planta química você tem um valor agregado. Hoje nós só temos a extração do minério. Então, o que nós precisamos ter é uma planta química com tecnologia de ponta, usando um processo de filtração de tal maneira que você possa retirar essa água e retornar a ela potável para o meio ambiente, e aí sim a gente receber essa planta química, porque ela vai nos trazer recurso,
vai nos trazer emprego. E você teria aí o benefício, uma comparação simples. Ônus e bônus. A comparação simples é, não adianta você só tirar o minério, porque o que vai agregar valor é a planta química. Então, a gente só tem que ter, e agora a Agência Nacional já está nesse sentido, os órgãos ambientais já estão nesse sentido, da gente colocar tecnologia de ponta, para poder você extrair de uma forma econômica, ter ganhos para a sociedade com a geração de emprego, ter ganhos para o poder público na arrecadação e ter um benefício para o meio ambiente. Então, na minha opinião, a gente há necessidade, sim, de trazer a planta química e vamos ter benefícios. Né? Realmente não existe esse susto, né? esse receio da colocação da barragem, porque ela pode ser executada com toda a tecnologia, com segurança. Fantástico. E que naturalmente hoje o que se gera de empregos nessa extração, consequentemente, isso mais do que dobraria, né? Perfeito, com a planta química. Perfeito. Você teria, só para você ter uma ideia, uma ordem de grandeza, 600 funcionários para poder atuar nessa planta de forma direta, fora o indireto. Então, a gente vai ter aí um benefício muito grande, né, com a planta química, né? É claro que a gente só tem que buscar uma tecnologia que seja segura e que seja sustentável, ou seja, o meio ambiente não seja atingido. Perfeito. O ouvinte faz um questionamento aqui, até já foi deixado bem claro aqui ao ouvinte, eu acho que como efeito tranquilizador da população ali no entorno da região, né, que hoje, como ela é nova, né, o professor vai reforçar isso pra gente agora, a barragem, né, hoje no município de Serra do Salitre, né, ela é muito nova, a estrutura utilizada, a tecnologia, o trabalho de engenharia é muito avançado ali, então o perigo de rompimento hoje é nenhum. Né? No futuro, ninguém sabe, futuro daqui a anos. Mas o ouvinte questiona o seguinte: quer saber quais as comunidades, não sei se eu conheço bem a região aqui, aí como o professor pode não conhecer bem a região, né? Mas eu vou fazer a pergunta como me foi passada aqui. Quais as comunidades poderiam ser afetadas com a destruição, o rompimento da barragem de Serra do Salitre? Com relação à destruição e mortes. Bem, eu acho o seguinte, primeiro que a gente teria que ter o projeto de engenharia em mãos para a gente ver as áreas inundadas, né? E as áreas de auto salvamento. E isso levaria em conta as cotas existentes, elevação do relevo. Ou seja, como que você teria, num caso de ruptura, a inundação. Então, para fazer essa resposta, a gente teria que estar com o projeto na mão, da Iara, né, para ver exatamente aonde é que essa cota de área inundada seria. A prefeitura municipal, de onde se localiza o empreendimento, tem, faz parte do processo de licenças ambientais, essa planta de inundação. E aí, baseado nessa planta, a gente teria como responder essa pergunta. Mas eu acho que não cabe essa preocupação, porque nós estamos falando de barragens que em risco de ruptura com mais de 30 anos de uso. No caso aqui, está começando agora, você tem todo aí um cenário ainda de operação, de manutenção, de degradação do empreendimento. Né? Não existe nenhum risco, né? Para esse pensamento, para esse receio, acho que é totalmente desnecessário. Pessoal, pode dormir em paz, tranquilo, viu? Ao contrário do pessoal lá de Balão de Coquéis lá, que tá no risco iminente, né? O pessoal não dorme, o risco de a qualquer momento ser acionado o sistema de alarme, pessoal correndo, Deus que proteja muito essa população, mas lá também tá sendo contido, né? O risco, ou seja, tá sob controle. Exato. Exato, já foi feito porque descomissionar as barragens significa você ela deixar de ser barragem, você tirar
o reservatório. E isso já vai ser feito nas 14 barragens que estão em risco. E no caso de Barão, a Vale, o empreendedor, né, no caso, entrou com uma ação, né, e o Poder Judiciário concedeu, em caso de utilidade pública, né, de uso de terras próximas, no sentido de fazer medidas de contenção. Então estão sendo feitos lá canais, estão sendo feitos diques para poder conter essa lama, para vocês terem uma ideia. E não atingir os mananciais. Isso, um quilômetro da barragem, para não poder ela ir igual foi, por exemplo, Brumadinho, igual foi Mariana, andou 600 quilômetros. A solução é aquela mesma, é fazer diques, né, logo após a ruptura, para você conter e não deixar ela provocar danos enormes. Correto. Professor, obrigado pela vinda aqui, contribuição aí importante, né? Eu acredito que os nossos ouvintes hoje se inteiraram mais sobre esse assunto, porque é importante ouvirmos quem tem conhecimento, né? E até mesmo para trazer esse elemento tranquilizador aí para as pessoas. Nossa região está tranquila. Por enquanto, torcemos, né, para que esse quadro que está no processo de reversão aí na cidade de Araxá, né, possa baixar o nível para 2, para 1 e depois fora de risco, né, e continuar a produção aí normal, né? Mas muito obrigado pela sua vinda e até a próxima oportunidade. Ok, eu que agradeço a oportunidade, né? A Unicef se sente aí dentro do compromisso social, né? De um centro universitário, que é prestar esses esclarecimentos, né? Difundir o conhecimento e com isso dar tranquilidade aí à nossa comunidade. Bacana. Muito obrigado. Conversei aqui com o professor doutor Gilberto Fernandes, que é professor e coordenador de estágio do curso de Engenharia Civil do Unicef. 10:24, bom dia!